Reconheço que perdi. Reconheço que ganhei. Ganhar, perder. O que é mais difícil? Ganhar ou perder? A julgar pela lamúria de alguns perdedores, diríamos: ah, é muito mais fácil vencer. Mas nem sempre é assim. Às vezes ganhamos e inflamos tanto nosso ego, nossa autoestima, que vem uma sucessão de derrotas após aquela vitória. E ao contrário também, às vezes achamos que perdemos e aquela derrota nos deu força, foi um desafio e deu um estímulo para sucessivas vitórias. É como diz uma lenda sufi: sorte ou azar depende do que vem depois. O Camarim fará uma série de entrevistas com alguns dos vencedores do principal prêmio de cultura da cidade de Petrópolis, o Prêmio Maestro Guerra Peixe de Cultura. A começar por hoje, entrevistaremos um vencedor da categoria Música Popular. Ele toca bateria, percussão, dá aula de música, dá aula de bateria, percussão, é pesquisador de ritmos brasileiros. Enfim, se você não sabe quem é, basta você aguardar um instante. Se ainda não viu nas redes sociais as nossas propagandas, você vai ter que esperar um instantinho para saber quem é o vencedor do Prêmio Maestro Guerra Peixe de Cultura na categoria Música, Música Popular. E por falar em rede social, curtam facebook.com/camarimprograma. Basta curtir a nossa página e você ficará ciente de todos os nossos convidados, de todas as promoções do programa Camarim. Ok? Bem, não saia daí porque você é convidado a entrar no camarim. Ok? Até já! Camarim, oferecimento. Camaleoa, aqui você se transforma. Camaleoa é uma loja que conta com uma variada linha de cosméticos, perfumes, cremes, shampoos e todo tipo de material necessário para a sua maquiagem. Mude o seu visual. Camaleoa, aqui você se transforma. Rua do Imperador, 214. Fone 2242-5511. Sejam bem-vindos a mais um Camarim. Sempre o camarim são os últimos retoques. Ela foi, não. Ela é amiga de infância. Ela tá viva. Ela tá viva. Através de você, mas... Através de mim. Cadê? Tá demais. Camarim, com Marco Aurê. Todas as terças-feiras, a partir das 11h30 da noite, ao vivo. Ai, eu não vou lembrar. Camarim, onde você é convidado a entrar. Isso já é o final? Não. Até já. Voltamos para o segundo bloco de Camarim e o nosso entrevistado de hoje, nosso convidado especial é Dino Fernandes. Opa, beleza, né? Beleza, seja bem-vindo ao Camarim. Tranquilo, vamos aí. Estamos aí. E aí, Dino, e as suas influências? De onde vem esse axé percussivo brasileiro? É, rapaz, é muita coisa. Vem da Bahia, vem de Minas? Rapaz, isso tudo. Eu cresci assim, tocando rock and roll, né? Como todo mundo iniciou, tocando pop rock e tal, bateria. Aí depois você acaba
acabei partindo assim para a música brasileira, chegou assim, você já acaba tocando rock nacional. Aí daqui a pouco eu tenho aquela influência de samba, aí aquela coisa do Nordeste, baião e tal, aí acabei viajando. É o contrário, né, no Brasil. Eu também comecei com rock e cheguei ao Brasil, né, aos ritmos brasileiros, depois de passar pelo rock and roll, rock progressivo, hard rock. Bacana. Mas é engraçado isso, né, parece que a influência é maior lá de fora, né? No início, né? Depois você tem que buscar o ritmo brasileiro, quer dizer, o que vem naturalmente, isso, enquanto isso. Você é ingênuo, é a coisa de fora, né? É, eu acho que é de fora, assim, é porque todo mundo é muito influenciado por música de fora, né? Música inglesa, música lá de fora, né, e tal. Aí, até pesquisar o que, que tem dentro do Brasil, quando você pesquisa, para e pensa, pô, tem lá o Nordeste, tem a Bahia, tem Maranhão, tem Minas, o sul de Minas, tem aquilo tudo, né? Aí você fala, caramba, por que eu fui lá pra fora primeiro, né, tocar jazz, tocar hip hop, bababá, e daqui a pouco tem tudo aqui no Brasil, que é tudo influência, acaba sendo alguma coisa lá de fora, né, europeia e tal. E você é filho de nordestino? Sim, sou. Meu pai é baiano, minha mãe é mineira. Pô, que mistura boa, hein? Loucura, cara. O legal é que o meu avô, materno, ele tocava sanfona. Oh, e assim, legal. Eu não tive tempo de conhecê-lo, né? Ele morreu, assim, ele faleceu com eu tinha 15 anos, ele faleceu. Então, assim, foi uma coisa assim que eu não tive aquele contato. Mas meu tio, ele passou pra frente, tá tocando sanfona, assim, lá no interior e tal. E isso é legal pra mim, assim, que a minha influência foi ele, assim, né? E você soube disso depois? Eu soube depois disso. Porque é aquela coisa de família, né? Uhum. Eu tô ali com meu avô, aquela coisa toda, mas o tio que tá lá longe, você não vê, só vai conhecer um tempo depois. Mas você chegou a conhecer ele? Mas eu cheguei a conhecer meu tio, Fez um som com ele? Fiz um som com ele, toquei pandeiro com ele. Que legal. Foi interessantíssimo. E rolou um groove, legal? Rolou um groove. Aquela coisa nordestina. Não, nordestina não, é mineira, né? Porque ele é mineiro. Mas aquela coisa de interior, né? Sanfona, aquela coisa de folia de reis, raiz. Tocava raiz, bem raiz, e rolou uma sintonia bacana do que a gente já fazia, né? Então, que legal. E você tem tocado com muita gente, né? Tem. Deus e o mundo. É, eu até brinquei, Deus ainda não, mas eu toco pra ele. Né? A música é uma oração. Considera uma oração, uma música sagrada. Né? Talvez a mais interessante oração. É? Uma das, né? Uma das. Bem, Dino, e aí? Você, o trio do Brá, lançaram um DVD ano passado? Lançamos um CD. Um CD, né? Um CD com ele. Um videoclipe, com a música Vai, que é do Márcio Negócio, compositor. Uhum. Márcio Negócio, né, meu amigo. E estamos aí trabalhando esse disco, tocando ele, fazendo show. Uhum. E estamos nessa vivência aí. Vamos ver. Legal. E o que você tem de boa notícia recentemente? Cara, eu estou muito feliz que eu, assim, ganhei o prêmio Maestro Guerra Peixe. Estou muito feliz, assim, né? Foi uma, eu já fiquei muito feliz por ser indicado, né? Que foi uma coisa por Petrópolis, né? Música. Você ser reconhecido, né? Por aquilo tudo que você faz o ano inteiro, trabalhando e tal, pesquisando e fazendo, e faz som daqui, faz dali, acompanha o fulano, pá, e bum. E você ser indicado já foi uma vitória. E chegar lá e ser o vencedor. O reconhecimento. Eu falei, pô, maravilha. Foi legal. Muito, né? Feliz, muito feliz. Sabe, eu tenho um trechinho gravado aí. É mesmo? Colhi umas imagens amadoras. Que legal, pô. Do teu momento vencendo o prêmio. Pô, legal. Nós temos aí no ponto, então, um videotape. É. Na verdade não é mais videotape, né? É videodriver, sei lá, vídeo, algum meio digital atualmente, não tem mais fita. Então, Wellington, solta aí, por gentileza, essas imagens que nós temos aí gravadas do Dino recebendo o prêmio Maestro Guerra Peixe de Cultura. Ela ficou até sem palavras.
quero agradecer da sua estrutura, do seu conhecimento, trabalho musical, artístico. Bom, quero dedicar esse prêmio ao meu filho, que nasceu no passado e faz parte dessa história que aconteceu comigo. E dedicar também aos meus amigos, músicos, que estão presentes. Obrigado. Camarim, oferecimento. Camaleoa, aqui você se transforma. Camaleoa é uma loja que conta com uma variada linha de cosméticos, perfumes, cremes, shampoos e todo tipo de material necessário para a sua maquiagem. Mude o seu visual. Camaleoa, aqui você se transforma. Rua do Imperador, 214. Fone 2242-5511. Sejam bem-vindos a mais um Camarim. Sempre o Camarim são os últimos retoques. Ela é amiga de infância. Ela tá viva. Ela tá viva. Através de você, mas através de mim. Cadê? Tá demais. Camarim com Marco Aurê. Todas as terças-feiras, a partir das 11h30 da noite, ao vivo. Ai, eu não vou lembrar. Camarim, onde você é convidado a entrar. Isso já é o final? Não. Até já. Pois é, brincar. Falar em brincar, a língua portuguesa é um dos únicos, uma das únicas línguas que o tocar não é o mesmo que brincar, né? Verdade. Em várias outras línguas, to play, brincar e tocar é a mesma, mesmo verbo. Mesmo serve verbo. Serve para brincar. Sintonia, né? Tocar é brincar, né? Tocar é brincar. Isso. Por isso que quando a gente está tocando, brincando, está muito mais tranquilo, né? Você está brincando também, você está descobrindo, né? Você está brincando com aquilo, você está... Bota a mão aqui... Pesquisando e brincando. Pesquisando e brincando e soltando. Vamos brindar. Opa, aqui? Vamos aí. Nem tem um vinho italiano exclusivo para sua presença. Pô, obrigado. Seja bem-vindo. Saúde. Ao Camarim. Passa aí.
Ô Dino, falando em ritmos, eu queria fazer uma brincadeira com ritmos com você. Legal. Já que você começou com rock, faz uma levada de rock aí. Cara, aquela levada básica. Né? Básica. Blues. É, bluesão, né? Aquele mais arrastadão, 12 por 8, né, galera? Jazz. Jazz, né? Baião. Baiãozão? Mudou pro Brasil. Legal. Fazer uma onda aqui então bacana. Vamos lá. Shot. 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 Frevo. Frevo? Uau. Frevo, é, né? Beleza. Vamos lá. É, qual a diferença do frevo pro galope? O galope que é o do, das festas juninas, né? Né? Pula a fogueira, eu, é o galope, eu, né? É, essa no caso é, é um frevo, né? Ah, é, isso é um galope. É um galope, é um galope. Pum, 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 que pum, pum, pum. O balão vai subindo, vem cá, linda garota. O céu é tão lindo e a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. É isso parecido aí, com o frevo, né? Parece, porque tem, tem essa ligação do... do andamento, né? Por ser rápido ali, essa onda marchar, né? Uhum. Tá tudo misturado ali, tá perto, né? Tem a mesma essência ali, a raiz. Pois é, e já que a gente tá em Pernambuco, né? Falou em frevo, tá em Pernambuco. É um bagulho pra Pernambuco. E a ciranda? Cara, a ciranda é uma coisa hilária, porque é tocado com um bumbo, uma caixa e um ganzá, né? Uhum. Assim, né? Às vezes eles usam um trompete, né? Tem na tradicional para fazer a melô, né? Melodia, né? Melodia ali atrás, pum, ali. Pra cá, tá, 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 tá. Tem as acentuações, né? Você faz. Um, dois, três. Tá bem swingado, né? Aí vem a caixa, né? Pra fazer uma onda tipo. Essa ciranda lindo, podia ir morar na ilha de Itamaracá. Essa ciranda lindo, podia ir morar na ilha de Itamaracá. Pois é, tem gente que confunde a marcha, né, com o frevo. Com a ciranda? Com a ciranda, é. Porque tem esse, existe essa, essa pegada da caixa do rudimento, né? Aquela coisa de pá, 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 pá. Essa onda dos rudimentos, né? Faz de uma marcha rancha aí, então. Não, marcha rancha, é, é. Essa ciranda, mas isso não é não. Isso é marcha rancha. E a acentuação do bumbo é engraçado, que é diferente, é no contra, é no 2 e no 4. Né? É 1, 2, 3, 4. Tirando é no 1, né? No 1. Faz a marcha agora. A 1. Tua viada, eu quero passar. Tua viada, eu quero passar. Ah, eu sou da... Pois é, essa isso coisa, aí, né? É a riqueza do Brasil, é a riqueza, cara, né? Essa coisa toda. E o samba? Tu tocou samba direto, né? Samba... É, o samba, eu acho que é aquela coisa mais é batucada, né? O samba batucada. O samba tem vários gêneros, né, cara? Tem o samba canção, o samba, samba de break, o samba reggae, tem um monte de coisa, né?
Então, samba rock? Samba rock. Samba rasgado? Samba isso, samba aquilo. Samba costurado. Então você acaba dentro de uma música, às vezes você coloca a música é um ritmo, você, o baterista acaba colocando uma outra influência, entendeu? Tá fazendo uma batucada por trás, então tem aquela coisa assim, às vezes é muita, uma regrinha que você tem que seguir, mas não precisa ir naquela regra, sabe? Você, você estipular e fazer a batucada, aquela coisa que entra ali, tá no ritmo, tá bacana. Eu penso muito por esse lado, assim, em tudo que eu toco, assim. Mas... Faz um samba aí. Um samba mais percussivo, vamos ver. Coisa mais... Usa a mão dela. Muito bom, né? A mistura das células, né? E uma vez você me deu um toque que eu achei muito interessante, cara. É mesmo? Sobre o funk. Olha só. Que o funk tinha... O funk carioca tinha uma levada maculelê, né? Tinha acrescentado uma levada... Rapaz, isso daí é uma loucura. Acho que, assim, eu tava pesquisando até anteontem isso, cara. Tava vendo que em 90 teve aquele pancadão, né? Tipo... Da época do Furacão 2000 e tal, né, a caixão de som. No meio disso, rolou a mistura da batida do maculelê junto com esse pancadão. Que ficou interessante, que lá fora a galera curtiu demais. Pô, assim. Maculelê é uma briga de pau, né? De foice, de guerreiros, facão, né? Facão. Né? Tá. Faz aí, levado o maculelê. É, maculelê seria, né, o básico, né? Porque são tocados com três instrumentos, três tambores, né? O rum, rumpe e o lê. Então vamos fazer uma levada aqui que simboliza eles, né? Lembra o funk, né? Agora essa onda nova, né? Em cima dessa batida... A Mercedes fez uma propaganda Classe A, né? Tá vendo? Tô falando aqui da propaganda, deu certo. É legal. Tô falando da marca aqui, o Classe A da Mercedes fez uma propaganda aqui, é o carro girando e o funk em cima. Deu uma polêmica danada. É mesmo, pô, bacana isso. Mas então, agora vamos para um ritmo, cara, que está quase encerrando o programa. Tá. Vamos para um ritmo que você gosta muito, eu particularmente sou apaixonado também. Boa. Já sabe qual é? Não. Você teve lá pesquisando? Você teve lá pesquisando? Pô, legal, legal. Descobriu qual é? Do boi lá, do boi. O boi do Maranhão. Pô, eu gosto muito, rapaz. Também gosto muito. Eu queria mandar um abraço aqui, posso? Claro, faço. Queria mandar um abraço para César Nascimento. Grande foi César uma Nascimento. Grande influência para mim, assim, em 2007, quando eu conheci ele. Eu fiz uma peça de teatro com o Paulo Marcos, um amigo nosso, que era qual é o nome da peça? Era sobre o boi e tal, né? A história do boi e tal. E nisso eu conheci o César. Então aí eu conheci, já sabia, eu já tinha pesquisado o ritmo de lá. E acabei tendo uma oportunidade de ir até com ele para lá, né? E fui para lá, pesquisei, rapaz. Nos encontramos lá, né? Nós encontramos lá. Eu tava com o João do Vale lá. João do Vale, sabe? Depois você entrou no Carcará, João do Vale. Né? É, Carcará, sim. Né? E você entrou no João do Vale depois também, né? É isso mesmo. Que nós fizemos, fomos pro Nordeste, fizemos temporada no Maranhão, isso, com o João do Vale. Rapaz, e remontamos ano passado o João do Vale, isso. Que é um maranhense, né? Um dos grandes maranhenses. Compositor, e fizemos belíssimo. Temporadas ano passado com o João do Vale. Legal, muito pegamos alguns bois do João do Vale. Pô, são poucos, mas... É, mas influência dele, se a gente começar a falar sobre ele, né? É uma história vai, louca. Vai aí, sobrar. Né? Eu gosto muito. Legal. Vamos fazer, então. Beboi! Vamos fazer o Saudade, que é letra da Silver Toff, música minha. Legal. Que entrou no CD cantando Silver Toff. E que nós tocamos juntos no Cristal, Cor do Tempo, né? Cor do Tempo. Fizemos Sala Baden Powell também, lembra? Isso, lembro. Bacana.
Passarinho, passarinho, asa de grande plumagem, e o peito de cantiga, livre dessa gaiola, tem fala nem linguagem. A saudade é coisa toda, à toa, à toa. A saudade é coisa tanta, espanta, espanta, espanta. Saudade é coisa boa, a boa, a boa, a boa. A saudade é coisa tanta, espanta, espanta, espanta. A saudade é coisa boa, a boa, a boa, a boa. A saudade é coisa tanta, espanta, espanta, espanta. Muito ainda bem, lembramos muito o final bem. Ainda, boa essa. Pois é, Camarim está chegando ao fim. Quero agradecer a sua presença. Ah, pô. Muito bom. Obrigado. Temos aí, mais muito tempo ainda de programa? Quer começar aqui? Ou como é que você quer? Não, vai dar para a gente conversar mais um pouquinho. Eu achei que já estivesse terminando. Você quer entrar, ele tocando? Ou... É, então, Dino. Diga para mim. Temos mais 4 minutos para a gente falar um pouquinho, beber então. Um pouquinho de vinho italiano. Isso, olha só que beleza. Quero te agradecer pelo convite aí. Pô, é um prazer a sua presença. Para mim foi uma honra. Eu quero dizer que fiquei feliz com a sua vitória, o Prêmio Mestre Guerra Peixe. Legal, foi Acho bacana. Foi merecidíssimo. Você é um guerreiro que tem tocado vários gêneros diferentes. Porque é um pouco mais cômodo e fácil você se estabelecer numa linguagem musical, né? num gênero musical. É. Mas acho que é mais difícil você conseguir ser uma pessoa versátil musicalmente, né? É, cara, porque assim, a gente que vive assim, eu estou vivendo um tempo que aquela coisa você de freelance, né? Você pega uma gig, né? Gig, para quem não sabe aí. É quando você vai tocar com alguém, um show, você vai fazer uma gig. Então você pega uma gig diferente, aí você tem que estudar vários ritmos. Às vezes você vai tocar com uma cantora que ela quer tocar Tom Jobim, mas não quer fazer somente bossa nova. Ela quer tocar aquela bossa nova com um temperinho lá do Nordeste. Se o batera ele não tem o campo, né, aquela de visão. Estudo, aquela visão daquela coisa, ele não vai fazer esse show, ele vai tocar. Mas é assim a minha visão, né? E eu acho assim, você tem que se preparar para essas coisas, para acompanhar um artista, né? Porque esse instrumento aqui, né? Eu tô tocando um aqui hoje, é uma percuteria, é um instrumento que eu tô estudando já faz um tempo, e com um trio do Brá, eu tenho já o meu trabalho atual. E você chama assim, de percuteria? É percuteria, porque você mistura bumbo, caixa e prato só de bateria, né? O resto é tudo percussivo. Tudo instrumentos de percussão, né? Sonoros, né? Bongô, tamborim, agogô, né? Bloco no pé, panderola, né? Tem um monte de coisa. E pratinhas e caixa e bumbo é de batera, né? Todas as frequências. Todas as frequências, tem algumas tem aqui, cara. Pronto para todos os ritmos. Todos os ritmos. Estamos aí para a guerra. Aqui você consegue tocar tudo, entendeu? Você tem que estar preparado. E o que você pretende agora na tua carreira? É, eu tô com um projeto meu aí que eu quero lançar um trabalho solo. Vou lançar um trabalho solo meu, tocando, fazendo essa minha loucura aqui dos estudos, né? Misturando os ritmos, né? Sem aquela rotulação, vou tocar, fazer um samba. Não, fazer música brasileira, misturar e fazer uma onda. E de repente aí para 2014 aí, quem sabe um CDzinho tá na mão aí. Pô, e maravilha. Tô com esse trabalho também com o trio do Brá, que é o meu trio atual. E a gente tá aí trabalhando música própria agora. Tem o Dona Flor também. Tem o trabalho com o trio Dona Flor, que é um trio de forró, né? Forró Pé de Serra. E estamos aí, fazendo aí o trabalho, e é isso aí. Vou te chamar para fazer o trabalho em breve. Vamos lá, a gente olha a agenda e manda ver. Remontar o acordo do tempo, de repente. Ah, pô, eu acho uma beleza, muito bom. Meu querido. Pô, vamos brindar. Valeu, beleza. Sua presença ao camarim. Nossa. Beleza, vamos aí. Parabéns pelo prêmio e sucesso daqui à frente. Obrigado.
Obrigado. Mais prêmios que vêm. Mais prêmios, tamo aí. Bem, então o Camarim se encerra por aqui. facebook.com/camarimprograma. Curtam a página e ficarão sabendo sobre os próximos convidados. Camarim tem reprise sábado às 18h30 e vai ao ar ao vivo toda terça às 23h30. Ok? Fique ligado porque você sempre também é convidado a entrar no Camarim. Um grande abraço.